sou Lucas Oliveira e está começando mais um episódio da série Lendas Paranormais. E galera, hoje a gente está voltando aqui na lenda da Mãe do Ouro. No último vídeo que a gente veio aqui, a gente achou um baú antigo. Só que a gente não conseguiu abrir esse baú de jeito nenhum, galera. A gente tentou de tudo e nada. Foi daí que a gente viu que nesse baú tem uma proteção sobrenatural. Então a gente está achando que o único jeito de abrir esse baú é com a chave mesmo. Antigamente, quando as pessoas morriam, elas enterravam seus pertences com ela. Então a gente está achando que a Mãe do Ouro, quando morreu, ela enterrou a chave com ela. A gente tá achando que a Mãe do Ouro tá enterrada aqui nessa floresta, galera. Pois quando a gente levou o baú, ela não veio atrás. Então a gente acha que ela tá presa aqui nessa floresta. Nosso objetivo hoje aqui, galera, é tentar encontrar o túmulo dela e tentar achar a chave do baú. Porque rumores falam que nessa lenda, que essa mulher, ela foi enterrada com seus bens mais preciosos. Sendo um deles, galera, a chave desse baú, que guarda as riquezas dela. E a gente encontrando esse túmulo, galera, a gente pode pegar os ossos dela, queimar com sal e álcool pra poder libertar ela desse lugar. E pra isso, galera, a gente trouxe novamente o detector de metal, pra ajudar a gente a encontrar essa chave. Então o vídeo vai ser mais ou menos isso, galera. Sem mais enrolação, bora pra mais uma caçada. Galera, estamos aqui em frente à mata já. Hoje tá eu, Marquinhos, o Yuri, Natan e o Gordinho aí. Galera, vamos ficar esperto hoje. Essa lenda aqui não é brincadeira. Marquinhos, qualquer coisa, mano, vai detectando aí, velho. Se achar alguma coisa, dá um toque pra gente. Yuri, fica na frente, mano. Você tá armado, demorou? Vai cobrindo a gente aí. Natan, fica esperto aí, mano. Se a gente achar o túmulo, vamos cavar e vamos tentar achar essa chave. Gordinho, se mantém atrás, mano. Porque você tá com a câmera, vai filmando todo mundo. Demorou? Bora lá, galera. Bora lá, bora lá. Você é louco, mano. Cresceu aqui, né, cara? Mudou muito o mato aqui. Ó, pega na frente aqui também, Lucão. Aproveita e tá com essa arma grande. Tá, tá. Demorou. Galera, pra quem não viu os outros vídeos aí, dá uma olhada lá, a gente já viu, veio várias vezes aqui, nessa mata aqui, a gente já encontrou um baú, várias coisas, muito estranha, cara. Ô, galera, essa mata é muito ampla, cara, acho que a melhor coisa é a gente separar aqui, mano. Não. Vamos separar? Bora. Ô, Marquinhos, fica comigo, mano, a gente vai pra direita. Ô Yuri, pega, mano, você, o Natan e o Gordinho, mano, vocês vão pra esquerda aqui, mano, vê se acha alguma coisa, mano. Demorou? Demorou? Vamos lá, Gordinho. Vamos lá, André. Bora lá. Vamos lá. Vamos na frente aí, Marquinhos. Vamos pegar a direita aqui, Marquinhos. Já vamos já, mano. Bora. Esperto, hein, mano. Tem uns bugs na árvore. Que é muito grande, né, mano? Mano, é muito grande aqui, velho. O tamanho dessa mata. Só sai nem pra onde você vai, mano, aqui, velho. Tipo, um caminho sem fim, né, mano? Então, mano. Aí você vai tá descendo, pensando, vai mano. Subindo. Olha. Que Deus. Que isso, mano? Pô, parece que tá chovendo, mano. Essas aves tá muito assustadas, mano. Tem alguma coisa incomodando elas. Aqui, ó, tá assustado com a gente, mano. Então. Ó. Tá voando lá no fundo, ó. Tem alguma coisa pro fundo, mano. Vamos lá, vamos lá. Ô, cuidado, hein, mano. Ó, e o objetivo, mano, é tentar achar o túmulo, galera. Uhum. Vai ter que tentar achar esse túmulo. Vai ser foda, mano. Porque faz tempo que isso aqui tá aqui, hein. E o bagulho é meio sem fim, vai saber onde tá. Então, mano. Aí. Oi. Tá aí, mano. Coisa da terra aqui, ó. Abre. Oi. Mano, passou do lado, velho. Ô, o bagulho tá louco aqui, mano. Oi? Oi, mano, os passarinhos não param, tio. Oi, mano. Toma cuidado, toma cuidado. Vamos descendo, vamos entrando aqui no meio aqui, mano. Oi, mano.
Tem que tomar cuidado pra não cair bicho nas árvores, mano. É, então. Mas tem que cuidado pra não ver alguma coisa comigo, mano. Fica com esses barulhos nas árvores, a gente não pode escutar os barulhos dos matos em volta aqui, mano. É, então. Fica junto, vem, vem vindo. Por aqui que a gente achou o baú. Foi. Põe lá. Põe lá. Olha. Tá vendo barulho? Grito? É grito? Vocês ouviram? Ouvi, ouvi. Tem gente andando lá, mano. Pra que isso não tem? Parou. Mano, é fundo, velho. É fundo. Não, não, não. Tá fundo, eu vi, ouvi, ouvi. Oi, oi. Fala, escuta aí, mano. Tô ouvindo uma voz de mulher aqui, mano. Ah, ele também ouviu. É Lucas também, ó. Ô, oh, testando. Ô, oh, Lucas. Oi, oi. Pô, a gente também tá escutando voz aqui, mano. Acabamos de escutar um grito, velho. Fica esperto aí, mano. Tô procurando aqui, por enquanto não achei nada aí. Não, demorou. E tem bastante barulho no mato também, mano. Fica esperto. E agora, mano? Demorou, demorou. Vamos indo, cuidado aí, mano. Pega a direita aqui, ó. Qualquer coisa que detectar, mano, já vai me dando um toque. Cê é louco, velho. Essa mata aqui é muito sinistra, cara. Primeira vez, né, Marquinhos, que você vem nessa mata, né? Na verdade, você veio no início dela, né? É, foi no início, no primeiro vídeo. Onde a gente encontra um farol, né, mano? Só que é bem no início da mata. Essa mata aqui é muito ampla, cara. Por isso que eu falei que eu não vi, porque eu não tava reconhecendo esse lugar, cara. O final da mata é diferente, mano. Opa, Marquinhos, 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 Marquinhos. Escutou? Eu vi o negócio mexendo ali. Será que é animal selvagem? Deixa eu mandar um toque pros caras. Peraí, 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 peraí. Pode ser animal, mano. Pode ser animal. Ô Yuri. Mano, parece que passou um animal selvagem aqui perto da gente, mano. Toma cuidado. Você viu alguma coisa por aí? Não tá respondendo. Mano, a gente viu aqui, ó, voz de mulher, mano. Acabamos de escutar uma voz de mulher aqui, um grito, mano. Mano, a gente vai continuar aqui. Qualquer coisa, eu te mando o toque de novo, beleza? Por aqui na direita, ó. Tô cobrindo aqui. Galera, essa mata aqui, ela tem muito relato de ataque de animal selvagem, então a gente tem que ficar esperto. Marquinhos, será que não é meio perigoso, né? Ficar aqui perto, mano. Onde ouvi um barulho? Mano, a gente tem que continuar, cara. Deixa eu ficar caramba, mano. Você atira, mano. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Marquinhos, não dá nem pra ver a lanterna dos caras mais, mano. De tão longe que eles estavam, mano. Tá vendo tão pontinho, cara. Eles sumiram já, mano. Você é louco, mano. Que mata estranha é essa, cara? Galera, muita gente pede pra gente voltar nessa lenda aqui. Só que ela é muito, mas muito longe mesmo, né, Marquinhos? É muito longe, cara. Mais de uma hora, mais ou menos? Mais de uma hora. Fora que a gente tem que pegar muita estrada de chão, né, cara? Sai de terra. Então complica. Olha aqui, Marquinhos, ó. Caiu uma árvore aqui, mano. Marquinhos, Marquinhos. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Impressão minha ou foi aqui que a gente achou o baú?
Foi aqui? É um buraco ali. Foi aqui que a gente achou o baú, ó. Nossa, cara, tá um buraco aqui ainda. Passa aí o detector, vamos ver. Nada, né? Não. Olha. Não, pra se perder aqui é facinho também, mano. Olha ali, galera. Que? Tem uma cruz ali, ó. Na onde? Eu não sei se é uma cruz ou é uma árvore, mano. Vem aqui. Mano, é uma cruz. Tá vendo? Nossa, é mesmo. Chega aí, Neto. Chega aí. Que é isso? Olha, mano. E agora? Será que aí que é o... O tal do túmulo? Aí que ele só tem mato, mano, bagulho. Vai testar aí? Ó, liguei o K18, não tá acusando. Chega aí, gordinho. Não. Diminui a luz aí. Ó. Apaga a luz aí, tá vendo? Aham. Uhum. Calma, tem uma acusada aqui. Olha lá. Nada. Será que não é não? Será que é? Vou aproximar aqui. Olha o silêncio que ficou a mata. Então, né? Ó, ficou quietinho. Olha. Olha, no talo, mano. Ó, é aqui, mano. É aqui mesmo. Vai, tio. Vai cuidado, cavar aí ou não? É aqui, galera. Acende a lanterna aí, Gui. Vai cavar ou não? Vamos cavar. É, vamos lá, vai saber se eu não... Ô, Lucas, tá na escuta aí? Ô, Lucas, tá na escuta? Oi, tô na escuta aqui, vamos lá. Ô, achamos o túmulo dela, mano. Achamos o túmulo aqui e tamo cavando, velho. O K18 acabou de acusar aqui e nós tá cavando. Beleza, mano. Fique esperto, então. Tá dando uma olhada aqui mais. Não, demorou, então. Tá aí esperto aí também, porque tá com um barulho aqui em volta, mano. Tá ouvindo? Tô roxo. Ó, cuidado desse caralho, velho. Então. Mano. O que foi? Deu uma travada a faixa, hein? Peraí. Achou alguma coisa? Tem alguma coisa aí, Natan, tem alguma coisa aí. Sinuto, mano. Aí, tá batendo alguma coisa aí, mano. Olha lá. O que é isso daí, ó? Caralho. Algo duro, mano. É, o bagulho tá fundo, hein, mano? Como se você acertar nunca na caneta. O que é aquilo ali? Escuta. O quê? Escuta, então. Escutaram agora? O quê? É voz de mulher de novo, é mano. Voz de mulher. Eu não ouvi, mano. Continua cavando, né? Nossa, é, mano. É osso? É o quê? Nossa, olha o ossado, mano. Tira os ossos. Consegue tirar? Vou tirar. Olha, mano. Nossa, tá duro. Acho que faz tempo aí, né, mano? Pera aí, mano. Vou pegar. Cuidado aí. Vou jogar aí. Cabelo? Tem cabelo? Nossa, mano. Tem cabelo, credo. Vai lá, mano. Vai meter a mão mesmo? Nossa. Olha aqui. Chave. Mano, nem a pau, velho. É? Uma chave? E? Que foi? O barulho. Aproximando. Vai, pega essa chave aí, vambora. Tio. Olha o barulho andando. Gordinho, guarda a chave aí. Nossa, mano. Olha aqui, galera, a chave, velho. Nossa, mano, esse aqui. Vai ter cabelo no meio da chave, vai lá. Joga aí. Ô, Natan, cava aqui, vê se não tem mais osso. Vem. Acho que não, mano. Será que é só isso mesmo? Mais um. Não tem mão.
vem aqui se tem mais, vê se tem mais. Vai passar pro Lucão, que não achou ou não? Mano, não tá toda. Não tá toda a ossada dela aqui, velho. Não tá, tio. Ô, Lucas, achamos uma ossada também, mano. Acho que não tem mais não, né? Achamos a chave. Achamos uma chave aqui. Pera aí, tem mais osso aqui ainda, mano. Tem mais osso. Achamos uma chave dela aqui, mano. Nós vamos botar uma ossada aqui e nós já vamos levar a chave pro carro, mano. Fica esperto aí. Ah, tá bom, mano. O pessoal vai chamar e... É isso, mano. Mano, vamos queimar. Vai queimar? Consegue segurar? Uhum. Segurei. Segura a lanterna, tá? Segurei. Tá caindo no buraco de novo e queima. Nossa, aí, galera, nós estávamos. Olha a cruz. Aí que é a chave. Deixa eu ter cabelo na chave. Vai tacar no buraco ou vai queimar mesmo? Não vai tacar no buraco. Não pode capar, hein, Natan? Corre, Natan, corre. Fica relando a mão se daí não, tio. Vai daqui. Nossa, mano. Pô, no meio do nada, mano. Aqui. O que é isso? Não, oi. O que é esse barulho ali, mano? O que é ele vindo, Natan? Tá vendo? É uma mulher? A câmera não vai pegar, tá lá no fundo. Tá lá no fundo. Mano. Vai lá. Vira aqui, gordinho. Vai, tio. Acaba com isso daí logo. Tá com fogo, mano. Antes que chega. Vai, Yuri. Tá vindo mais rápido, Yuri. Vai, Yuri. Vai, mano. Mano, o bagulho tá vindo rastejando. E agora? Vambora? Essa cruz vai deixar aí mesmo? Deixa aí. Ô, Lucas, tá na escuta aí? Cadê ele, mano? Ô, Lucas, tá na escuta? O que aconteceu com o Lucão? Será que vem gente aqui ainda, Marquinhos? Que louco, desmontando esse lugar, mano. Você é louco, cara. Vai se mantendo aí, mano. Mantendo a direita aí. Nossa, Marquinhos. Aqui tá muito cheiro, cara. Tá muito, cara. Galera, vocês estão pegando aí a fumaça passando aqui. O que é isso, mano? Marquinhos, sai, cara. O que é isso? Vai. O que é isso, mano? Vai. Nem olha pra trás, mano. O que é isso, mano? Tá pegando. Vai, Marquinhos. Galera, vocês estão pegando aí a fumaça passando aqui. O que é isso, mano? Marquinhos, sai, cara! O que é isso? Vai! O que é isso, mano? Vai! Nem olha pra trás, mano! O que é isso, mano? Tá pegando. Vai, Marquinhos, vai! Você tá bem, mano? Você tá bem? Você tá bem? Mano, o que era aquilo lá, velho? Olha lá. Olha o fundo. Olha o fundo. Que tá se mexendo ainda, mano? Mano, o que era aquilo lá, velho? Manda, vai. Oi, Yuri. Ela tá aqui, mano. Ela tá com a gente, mano. Mano, tô tremendo, velho. Oh. Mano, vai logo, velho. Põe fogo nela aí, velho. Põe fogo. Taca sal e põe fogo. Vai logo, mano. Como é que tá? Você tá bem? Cara, que apareceu. O que era aquilo lá, mano? Mano, nunca vi uma coisa daquela lá, mano. Marquinhos, tá no lugar errado, cara. Cara, eu tô tremendo, mano. Ô, Marquinhos, não é aqui que nós veio, mano.
Mano, eu tô tudo tremendo, velho. Marquinhos, onde é que nós tá, mano? Nós correu errado, mano. Nossa, nós se perdeu, velho. Mano, onde que nós veio, velho? É pra cá? Marquinhos, tem um cercado aqui, cara. Onde nós correu, velho? Onde nós tá, mano? Ô Yuri, tá na escuta, mano? Acho que a gente se perdeu, mano. Tá num lugar estranho aqui da mata, cara. Galera do céu. Tá bem, Marquinhos? Tá bem? Galera, de novo. Que aparição foi essa, cara? Andou. Andou rápido. Ou flutuou, não deu pra ver direito, mano. Com tudo na nossa frente, cara. Era a mãe do ouro, mano. Com certeza, é, cara. Marquinhos, vamos tentar sair daqui, mano. Vamos procurar algum lugar, mano. Mano, eu tô perdido aqui dentro, velho. Dá pra continuar? Dá pra ir embora? Dá, mano. Vamos sair daqui, vambora, mano. Vambora. Ah, que visão que foi aquela lá, mano. Cara, o Yuri não tá respondendo. Eu acho que deu interferência no... Será que eles conseguiram botar fogo, mano? Mano, eu não sei. Eu sei que a gente não tá no lugar certo, mano. Não tá, mano. Ele já é o cercado do lado, velho. Mano, eu quero sair dessa mata aqui, velho. Calma, Marquinhos. Calma, calma, calma. Vamos sair, mano. Mano, ela sumiu. Ele sumiu. Cadê eles, mano? Vamos voltar pro carro. Volta pro carro. Os caras não tá respondendo, mano. Vai, tio. Vamos. Deixa queimando aí. Vamos. Vai com calma. Vai com calma. Nossa, mano. Você viu, mano? Tinha osso lá de gente, mano. Pô, tinha até cabelo. Cabelo de mulher, mano. Tem lanterna? Dá a lanterna aí. Bora. Ô, vai com calma. O que aconteceu com os caras, mano? Os caras não... A mulher tá dando uma feijão, parecia, não sei, mano. Ó, vai tentando se comunicar com o cara aí. Olha, escuta! O quê? Tem um negócio atrás da cruz de pé. Mano, vai. Olha vai, lá, vai, olha vai, lá vai, na vai, sombra, vai, mano, na sombra ali. Vem. Vamos lá. Nossa, mano, e agora, tio? Será que é ela, velho? Não deu certo? Uma sombra preta, não tá? Então, mas sombra é preta, ela é branca, mano. Vamos. Isso aqui depois que nós. Nossa, mano. Não é ela, não é ela. Não é, não tio. É ela. Ô, deu pra ver na silhueta da câmera. Opa, vamos, vai, vamos, tio. Mano, ele não vai responder, mano. Nada? Não. E agora? Será que ele está lá ainda? Mano, volta pra dentro do mato, volta pra dentro do mato. Vai. Marquinhos, onde é que nós tá aqui, mano? Cara, essa cerca aqui, cara. Cara, o que é essa cerca aqui, mano? A gente não viu isso aqui, mano. Oh, a lanterna lá no fundo, lá, ó. Os caras estão lá então no carro, lanterna, mano. Lanterna lá no fundo. Lá, será que é eles mesmo? Calma, Marquinhos. Será que é eles, mano? É eles. Oh, é o C, mano. Vai aqui, vem. Ô, oh, ela se perdeu, mano. Hã? Mano, era ela. Era a mãe do ouro, cara. Ela apareceu de novo pra gente daquele jeito lá, cara. A gente viu, mano. O Marquinhos viu, você não viu, Marquinhos? Começou na minha frente, mano. Nossa, velho. Nunca tinha visto esse negócio aqui lá, velho. A gente achou a alçada, mano. A gente botou fogo, não era pra ela aparecer. Mas será que foi na hora, mano? Não sei, mano. Que depois que a gente botou fogo... Achou? Conseguiu achar a chave, não, mano. Achou, mano, vamos abrir agora isso aí, mano. Depois que a gente achou a chave, botou fogo nas coisas, mano, a gente tava voltando pro carro, que a gente que vocês estavam aqui, você não tava respondendo o rádio? É, eu tentei mandar o rádio, feito também não tava respondendo, mano. Ah, tinha uma sombra lá, mano, na cruz, uma sombra preta. Não era ela, não era branco, era preta. Sombra preta? Sombra preta. Você é louco, mano. Bom, vamos pro carro, vamos pro carro. Já vamos abrir logo isso aí, cara. Vamos ver o que tem lá dentro, cara. Galera, os caras acabou de achar aqui a chave. Conseguimos achar a chave. Se for ela, tomara que seja. E, mano, já vamos abrir logo esse baú, cara. Yuri, conseguiu tirar aí, mano? Corrente saiu, mano. Corrente saiu? Saiu. Já abre aí, já, mano. Já abriu? Não. Pega a chave, abre aí, mano. Você quer mostrar os símbolos aqui, velho?
vamos mostrar isso. Galera, o símbolo de proteção, pra quem não viu. Pega a lanterna aqui. Pega a luz negra aí, mano. Aí, galera, ó. Vocês podem ver, o símbolo de proteção tá em volta de toda essa caixa, esse baú, né? Isso, mano. É símbolo pra todo lado, ó. Tudo lado, galera. Por isso que a gente tava assim de querer estourar tudo pra poder ver o que tem dentro. Mas agora que a gente conseguiu... Aí, ó, o buraquinho da chave, ó. Aí, galera, ó. Ó. Vai. Bora, dá a chave aí. Quem tá com a chave? Meu. É agora, galera. Vê se dá aí, Yuri. Será que é, mano? Ah, foi. Abriu? Abriu? Nossa, mano. É agora, mano. Chega perto aí. Caraca, mano, é ouro mesmo, cara. Nem a pau, velho. Nem a pau. Nossa, mano. Ó aqui, ó. Objeto antigo aqui, ó. Então não. Ó, carteira, cara. Calma aí. Segura aí. Mano, acredito, galera. Ou era mesmo, cara. Não tem relógio, mano. Não tem cor. O que é isso aqui? Mano, um leque, velho. Oi, tá quebrado. Faz muito tempo, né, velho? Imagina quantos anos. Nossa, cara. deixa eu mostrar aqui pra galera. Vai aqui, galera, ó. Um relógio ali, velho. Cadê, Marquinhos? Pode ver que esse leque aqui é antigo, cara. Pode ver que era dela, mano. Um bracelete, velho. Um bracelete, cara. Nossa, tô. Vai mostrando aí, vai colocando aí no chão. Ó, o bracelete aí, galera, ó. Com certeza. Nossa. Da mãe do ouro. O ouro? É ouro mesmo, cara. Que mais que tem aí, mano? Tem uma estátua aqui. Nossa, deve ser. Olha, mano. Cheio de... Cheio de ouro. Tinha ouro dentro, mano. Aqui. Tinha ouro dentro. Olha o tanto, cara. O que nós vamos fazer com isso aí, mano? Ô, mas... O que isso aí é? Uma carteira? Eu acho que isso aqui deve estar tudo amaldiçoado. Então, o complicado, cara, é que esse negócio aqui... Tem osso dentro, mano? Osso dentro é coisa de ritual, hein, cara? Olha osso aqui, ó. Osso. É osso, mano? É tudo cara. Osso, mano. Cheio de aqui, ô, Yuri, melhor você tirar a mão daí, mano. Se tem osso aí dentro, mano, coisa tem relacionada a ritual, mano. Com certeza. Porque, ó, pensa comigo, mano. Essa caixa aí, ela tá há quantos anos aqui? Muitos, cara, muitos. Nossa, e essa maldição tá nessa caixa aí durante todo esse tempo, mano. Você acha que isso aí vai ser assim, fácil? Pô, pegamos ouro e já era. Mas é verdade. O que vai fazer então? Mano, vamos fazer o que nós fez com os ossos, mano. Vamos tacar sal. Quem mais aqui? Todo mundo concorda, mano? Todo mundo concorda? É o certo. Melhor do que viver com essa maldição pro resto da vida, né? Foda, tacar fogo em ouro, velho. Ó, já. Beleza, vamos fazer isso aí. Vamos colocar a sal, nós coloca fogo. Nós coloca fogo nesse baú inteiro, mano. Aí eu falo pro Zafir, mano. Vim aqui enterrar isso aqui depois. Um lugar que ninguém sabe onde é, mano. Demorou? Pega as coisas aí. Pega tudo aqui, ó. Ó, vê se não ficou nada pra fora, mano. Vamos botar fogo em tudo. Ó, isso aqui, ó. Leque. A estátua. Ó, tinha ouro aqui dentro, cara. Tinha ouro dentro da estátua? Tinha. Cara, é uma decisão difícil, né, cara? Mas... acho que é o melhor se fazer, cara. Sim, melhor. Com certeza, mano. Aí, galera, tá aí? Pra quem tava no curiosidade, realmente era ouro. Aparenta ser ouro, né? Não sei se realmente é, mas aparenta muito ser ouro isso aí. É muito ouro isso aqui, velho. E pelo tempo que tá, Lucas, se não fosse ouro, não ia estar brilhando assim ainda. É, aí, velho. Tá brilhando mesmo, cara. Olha o tanto de objeto pessoal. Pode jogar. Joga o sal aí, galera. Esse sal aí, ó. Sal puro. Joga lá, mano. Taca bastante, meu, velho. Enche de álcool aí. É isso aí, galera. Vamos botar um fim na a lenda da mãe do ouro agora. Ô, fósforo, ficou com alguém? Tá com você? Tá gordinho. Tá de perto, hein? Não tá, né? Pode ir, então? Pode. Aqui não vai pegar fogo no mato, não. É, cara. Dá dó, hein, velho? Mais uma lenda aí, galera, que a gente finaliza ela. Essa aqui meio triste por conta que, né? A gente esperava mesmo que ia pegar o que tinha aí dentro. Mas... eu ligo pro Zafir amanhã, mano, e ele vem dar um fim nisso aqui. Pelo menos tacando sal e o álcool, a gente consegue que tirar o mal daí, né? Que acabou com ele com o mal que tivesse aí, mano. É. Mas a gente fala pro Zafir, ele vem aí, mano. Ele dá um fim nisso aí. Bora então, galera.
Vambora. Então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham curtido aí. A gente teve a aparição da Mãe do Ouro hoje. Desenterramos ela. E acabamos até colocando fogo aí no baú. Galera, esse foi o vídeo. E até a próxima lenda.